Estamos de volta para as nossas atividades. Hoje, Maternal 2, vocês continuarão as atividades no livro Histórias em Cena, do mascote cor-de-rosa. Nesse livro, vocês farão atividade das páginas 23, 24 e 25. Para esta atividade da página 23, você vai recordar, vai se lembrar da história da Caixinhos Dourados e os Três Ursos. A história de ontem, vocês lembram? Na história de ontem, vocês viram que a família Urso preparou um mingau, a mamãe Urso fez um mingau bem gostoso, estava muito quente e eles então resolveram dar uma volta na floresta até que o mingau esfriasse, não foi isso? E que hora isso aconteceu? Era de manhã, era tarde, era noite. Em qual período do dia isso aconteceu? Você vai observar essas duas cenas e vai identificar qual delas a família Urso está no horário que elas saíram de casa enquanto o mingau esfriava. Era no horário que tinha sol? Quando é o horário que tem sol? Qual o período do dia que aparece o sol? Vamos pensar aí. E também você vai observar na segunda imagem, que nessa imagem aqui, a família Urso está passeando num período em que há lua, né? Em qual horário do dia, em qual período do dia aparece a lua? É de manhã, é de tarde, é de noite? Então você vai identificar e vai marcar qual dessas cenas representa o período do dia que a família Urso saiu de casa até que o mingau esfriasse. Tá legal? Nas duas páginas seguintes, página 24 e 25, você vai fazer uma brincadeira. Você vai brincar de dia e noite. Convide a mamãe, o papai, o irmãozinho. E a professora fez uma simulação dessa brincadeira aqui, ó. Veja bem, você vai pedir para a mamãe desenhar no chão, pode ser com uma fita adesiva, pode ser com giz, o que ela tiver em casa, marcar com barbante, tá? Traçar uma linha no meio lá da sala, do espaço que você tiver. De um lado, ela vai fazer o desenho de um sol, pode fazer o desenho em papel, colocar lá no chão. E do outro lado, ela vai fazer o desenho de uma lua. O sol está representando o dia e a lua está representando a noite. E aqui à frente da linha, que será traçada no chão, vai ficar você e quem mais for participar da brincadeira. E quando a mamãe ou o papai ou, né, a titia que estiver aí com você, o irmão, disser alguma atividade que você faça durante o seu dia ou sua noite, você vai ter que pular para um lado da linha. Por exemplo, se a pessoa disser para você assim, ó, tomei café. Que horas que você toma café? De noite ou de dia? Então você toma café de dia, você vai ficar desse lado do sol. Aí a pessoa vai falar outro comando. Fui para a escola. Qual é o horário que você vai para a escola? De dia ou de noite? De dia, você vai continuar aqui. Ah, tá na hora de escovar os dentes para dormir. Que hora que nós escovamos os dentes para dormir? No horário da noite. Então você vai pular para o lado que tem a lua, que representa a noite, que é o horário que você dorme. E assim, a mamãe ou quem estiver fazendo os comandos aí para você, vai ver quais são as outras atividades que você faz durante o dia e a noite para você brincar de dia e noite, tá certo? Escolha qualquer atividade, qualquer tarefa que você costuma fazer nesses horários. Horários do dia e horários da noite. Terminando a brincadeira, você vai lá para a página 24 e 25. Aqui, você vai observar as imagens e vai marcar, vai pintar, colorir o sol ou a estrelinha. O solzinho representa o dia, a estrelinha representa a noite. Então essa criança aqui, ela está fazendo o quê? Ela está dormindo. Em que horas nós costumamos dormir?
De dia ou de noite? Você vai colorir qual desses desenhos representa o horário que nós costumamos dormir. Aqui tem crianças brincando de fazer castelinhos de areia. Pelo tempo representado nessa imagem, esse horário aqui é de dia ou é de noite? Vai colorir conforme o horário, o período que essas crianças estão brincando. Tomar banho. Qual horário que você costuma tomar banho? Está de dia ou está de noite? E aqui a refeição. Que tipo de refeição poderia ser essa? Um almoço, um jantar? Você vai ver qual que é essa refeição e vai pintar também o desenho que representa o período desse dia aqui. Se está de noite, se está de dia, tá certo? Essas são as atividades do livro. E a atividade do caderno, vocês farão, relembrarão as formas geométricas. Muito fácil. Vão cobrir o tracejado das formas geométricas usando canetinha colorida. Lembrando, qual que é essa forma arredondada? Círculo. Esta forma que tem quatro lados, sendo dois de um mesmo tamanho e outros dois também de um mesmo tamanho, diferente dos outros dois, nós chamamos de retângulo. Aquela forma que tem três ladinhos, nós chamamos de triângulo. E a forma que tem quatro lados exatamente no mesmo tamanho, nós chamamos de quadrado. Então, leia o nome das formas para mamãe e depois cubra os tracejados, ok? Boa tarefa para vocês, bom final de semana e até segunda!